Agora chegou o momento do intervalo comercial. Intervalo comercial é o tempo que a gente toma uma água e fala com vocês no YouTube. A gente vai ali e volta já já. Não sai daí não, porque eu vou tomar água. Ei, a língua dela coçou pra falar agora. Sim! Porque a língua da Mayara coçou pra falar agora, não, minha falar, gente. Minha gente, eu... Agora a parte inicial da feira, o programa da família. Minha gente, tá. Com a Mayara. Olha o Gabriel falando aqui. Liga o microfone, tá ligado? Como mais que ele... Tá ligado, tá ligado. É isso aí. Pegue água. Você que é bom com o microfone. Então, gente, não fiquem aí. Eita. O que que eu falei? O meu caqueado. Vamos lá, vamos lá. Atenção, concurso de imitação pra quem imita melhor a Mayara Rocha. Atenção, vem, vem. Vem, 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 Cláudia. Então, minha gente. Pra cá, periquito. Fica Cláudia aí, Pondri, é um do vem ai, pra desculpa. Cá. É dessa forma. Vai. Não tem justificativa. Não tem. Como é que é? É, robô tem que ir pra cadeia. Mas nossas leis são arcaicas. É do passado. Tem que pagar mesmo. Olha, aplausos para a tua, para a samurai. Agora toalha podre, toalha podre, toalha podre. Vai logo, vai logo. Mais uma tentativa, vamos brincar. Se fosse a Jéssica, ele imitava na hora. É, vai lá, você, eu sou o diretor, ó. Vai, que vai acabar o tempo. Eu não sou. Vai, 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 toalha, vai. Fala, eu falei, eu quero falar, fala, Michel. Vai. Vai. 3, 2, 1. Minha gente, olha só, esse vagabundo vai pagar, vai parar atrás das grades. É verdade. Logo mais... Eu gesticulava. Agora, Tom Gretchen. Quer imitar quem então? Vai, imita não. Qualquer pessoa. Vai. Jumento óculos. Eu não vou imitar a Mayara, eu vou imitar o Toalha quando ele tá nervoso. Ele faz assim, ó. É assim mesmo. Ei, quando ele tá lá, com isso com a barriga. Agora, o Toalha quando ele tá, ele chega na TV. Ele chega pra todo mundo aí. Ah, ele faz verdade, isso pra todo é verdade, mundo, é verdade. Aí quando ele pegata, levanta aquele hoje, ele hoje, e jumento vai comer a barriga tá durinha, né? Isso aí é que é aí deixou o quê? Aí começou a bater. Momento, fala o microfone. Momento íntimo dos dois, daí... Ei, esse papo errado aí, mano. Esse aqui levantou a camisa. Sobral, ei, Sobral, alô Sobral, um beijinho. Beijo, Sobral. A gente tá vendo nos comentários aqui, hein? Beijo, obrigado pelo carinho de vocês. Lorena Miranda, abraço, salve pra todo mundo. Não se esqueçam, hein? Deixa o like, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho. Isso é importante. É verdade. É o Bruno nós querendo muito aí. É verdade. Não, eu sou assim. Olha o pezinho. Tu tá imitando o menino ou o menino tá te imitando? É, fala aí. Não, eu não imito ninguém, querido. Eu sou. Eu tenho... As pessoas te copiam. Eu tenho um estilo próprio. Siqueiras, queiras, queirão. Vai, vai. Siqueiras, queiras, queirão. Siqueiras, queiras. Imita. Assim mesmo? É, o Brunoso. Siqueira. Um beijo, Siqueirinha, Wanderson. Siqueira. Obrigado pelo carinho. Não. Vai, pô, de novo. Pô. Ixi. É Brunoso, boa, vai. Toalha podre. Precisando do seu apoio. Muitos estão passando necessidade. Ajude doando cestas básicas, entregando no Teatro Amazonas. Um sistema drive-thru para sua segurança. Informe no teatro que essas cestas são para os artistas. E se preferir, você também pode doar através da nossa vaquinha virtual. Basta acessar www.alimentenossaarte.com.br. A gente chegou aquele momento em que a gente interage aqui, todo mundo tá do outro lado. Minha gente! Tá bom. Isso é uma brincadeira do YouTube, quem não tava no YouTube perdeu. Não sabe, né? Só para os íntimos do YouTube. Então, queridos espectadores, chegou o momento da gente interagir com ela, Nayandra Amorim, que já está aqui, preparadíssima. Me conte uma notícia boa. Complicado, viu, Mayara? Complicado, notícia boa hoje. Agora tem esse minha gente. Olha, eu fico só ouvindo vocês quando vocês estão aí interagindo no YouTube, viu? Só ouvindo vocês.
Então, minha gente. Diga, minha gente. Olha o bullying. Diga, minha gente. Eu vou... Ei, agora imitar a Nayandra. Amanhã a gente imita a Nayandra, hein? Mas amanhã não, a gente imita a Nayandra. Não tenho que ser imitado. Amanhã, amanhã a gente imita. Não tenho que ser imitado, não. Não tenho que ser imitado, não. Imagina, ó, você fique na sua, tá, bonitinho? Você vamos, fique então. Na sua, você também, dona Maia. Ei, vocês fiquem nas de vocês aí. Destaques de hoje.